Bom, aqui a gente pode ver, na verdade a gente foi separados em 4 grupos diferentes. Em cada grupo dividiram 2 alunos, a gente cortou esse recipiente e cada aluno pegou uma pontinha apenas da mão e colocou aqui com a mão suja. Então, como a gente pode ver, está cheio de fungo apenas uma parte das nossas mãos. Então, depois disso, o aluno lavou a mão com sabão, detergente, e a gente consegue ver já a diferença de um recipiente para o outro, que aqui estava com bastante fungo e aqui já está com menos. E aqui, o aluno depois passou álcool em gel 70, então a gente consegue ver a diferença entre um e outro. Porém, ainda tem um pouco de fungo, porque às vezes a pessoa não lavou direito, por isso que é extremamente importante lavar a mão. Olá, sejam todos muito bem-vindos, estamos aqui hoje, eu sou o Lucas, essa daqui é a Thaís, alunos do nono ano, nós estamos aqui hoje para ver se a mão do nosso querido amigo aqui está limpa, do Luizão. Isso daqui é uma solução com base de álcool, qualquer luz emitida pela substância colocada na mão dele vai significar bactéria, sujeira, qualquer outras coisas assim. Esse daqui é o sabão líquido, ele tem enzimas na composição dele que vai combater, limpar toda e qualquer bactéria sujeira na mão dele. Vamos lá? Gente, meu nome é Ana Vitória, sou aluna do 8º ano, tarde, e essa aqui é minha ajudante, Bianca. Eu vim falar pra vocês a importância do sabão e do álcool em gel nesse momento de pandemia. E esse seria o nosso sabão ou o nosso álcool em gel. Eu vou jogar um pouco aqui. Tá bom? E ele vai se desmanchando. E esse desmanchar seria o rompimento da cápsula de gordura e de proteína, que vai impedir com que o nosso corpo entre em contato com o vírus.